Boa noite! Acabou de ser lançado o episódio número 6 de The Boys na Amazon Prime. Arrombando Portas. Sem dúvidas, o melhor episódio da temporada até agora. É revelado muito sobre o passado do francês e do leitinho, como eles conheceram o Bruto, como seus passados foram afetados pelos Supers. Nesse episódio também é mostrado a instabilidade no relacionamento da Tempestade e o Capitão Pátria. E a aproximação do profundo com o trem bala o profundo acredita que pode salvar a carreira do trem bala no 7. Nesse episódio é revelado que existe um hospital cheio de pessoas com poderes presas. Nessa parte tem uma das melhores partes do episódio. Uma luta épica entre várias pessoas com poderes revoltadas dentro do hospital. Leitinho, francês e químico estão em apuros dentro do hospital presos. Durante a confusão, Rio acaba ferido gravemente por uma pessoa que fugiu do hospital. Luz, Estrela e Bruto correm contra o tempo para salvar a vida de Rio e que está morrendo. É revelado que a tempestade que controla todo o hospital que na realidade é um laboratório de cobaias para o composto V. Sem dúvidas, esse foi o melhor episódio teve de tudo: ação, drama, comédia. Um episódio completo.